Olá, boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE que vai ao ar diariamente das 18h30 até 19h. Logo depois do radar, a gente entra no ar aqui depois da boa música do radar e começa a falar sobre diversos assuntos. São os mais variados assuntos que nós tratamos aqui na TVE, nesse programa, respondendo às perguntas de vocês. Claro que vocês mandam as perguntas para cá e nós sempre temos alguém aqui, algum especialista no assunto para responder sobre as perguntas de vocês. Então mandem, eu vou dar um endereço para vocês mandarem as perguntas. Vocês podem mandar para consumidorempauta@tve.com.br, podem mandar também, telefonar para o 3230 1530 ou então mandar um WhatsApp para o prefixo 51, que é o prefixo aqui de Porto Alegre, e o telefone é 985-946-773. 985-946-773. Qualquer um desses telefones aí, qualquer um desses números, qualquer um desses endereços, a gente recebe as perguntas de vocês e, na medida do possível, vai passando para o ar, para que todos tenham as suas respostas. Nem sempre a gente consegue responder tudo, mas vai respondendo aos poucos, tá bem? Lembrando que esse programa vai ao ar das 18h30 às 19h, diariamente de segunda a sexta, tem uma reprise às 7h da manhã, para quem levanta mais cedo, né? Pode curtir. E esse programa também está ao vivo na internet, no endereço www.tve.com.br. Repito, www.tve.com.br, é só clicar na aba ali, ao vivo, e já está para poder assistir o programa Consumidor em Pauta. Tá bem, então? Todos bem informadinhos? Hoje nós vamos tratar de direito do consumidor, e eu já vou dizer para vocês quem é o convidado de hoje. Antes eu quero mandar um grande abraço para Santa Cruz do Sul, que está nos assistindo no canal digital número 30, e também para o Alegrete, que está nos assistindo através do canal 9. Então, vamos lá. O convidado de hoje é o Dr. Santini. Boa noite, Dr. Santini. Tudo bem? Boa noite, Machado Filho. Boa noite a todos. Tudo bom. Tudo ótimo. Tranquilo. Para os gremistas, está um pouquinho melhor, né? Ah, sim. Mas está um pouquinho calor, né, doutor? Muito quente. Mas o gaúcho não enfrenta frio, enfrenta chuva, enfrenta calor. Somos sobrevivente. Qualquer coisa está boa para a gente, né? Tem algum recado, doutor? Rapidinho, um recado especial para um jovem casal que completou 50 anos de união estável. Meu irmão lá de Esteio, Armando Santini e a Neni. Parabéns, comemoramos lá no sábado com toda a família. Família enorme, né? Somos 10 irmãos. Não é pouca coisa. Então, um grande abraço para eles, então, para esse casal maravilhoso que completou 50 anos de casado. Eu também tinha 8 irmãos, agora estou só eu, né? Bom, todos estão viajando, estão junto com o pai e com a mãe lá, comemorando. Perfeito. A vida que não te que deixaram de viver aqui, foram viver no outro plano. Doutor Santini. Vamos lá. A dona Juliana diz o seguinte: comprei um celular e estou pagando seguro. Coloquei a caixa fora e ninguém na loja me informou nada em relação ao código e-mail que está na caixa do aparelho. Antes vinha na nota fiscal. E a loja não colocou esse código na nota. Agora quero acionar o seguro e não consigo. O que eu posso fazer? Posso acionar as pequenas causas? Olha, Juliana, em tese sim, mas antes eu daria algum procedimento que seria necessário. Volta na loja, tenta construir uma solução. Foi omissão de informação na relação de consumo, porque essa informação do código do e-mail é extremamente importante. Quando é roubado, furtado e perdido, etc., e ainda mais a Juliana que pagou um seguro. Então ela tem que rever o bem que ela comprou. Então a loja poderá ajudá-la.
A Juliana poderá ainda ter a opção, e aí ela tem o fabricante do celular, tem um número de celular, ela pode ligar e identificar e informar o e-mail. Isso é importante. Agora, caso contrário, a obrigação, e que foi uma omissão, é do fornecedor. Ela pode, não resolvendo nessas duas etapas, ela pode acionar esse fornecedor que não informou que esse registro estava na caixa. Eu faria a mesma coisa que a Juliana. Claro. A caixa a gente não guarda. É, né? Evidente. E aí, na hora de vender, deveria ter sido registrado, sim, na nota fiscal. Então, ela pode acionar, como terceira opção, o fornecedor. Esse negócio de guardar a caixa, eu fico pensando o seguinte, quem compra uma geladeira vai guardar a caixa em casa? Aí é quem compra um fogão vai guardar a caixa em casa? Não, não dá. O senhor Wilson Machado mora aqui em Porto Alegre. Se é Machado, é gente boa, né? Com certeza. Tinha conta pós numa determinada operadora. Cancelei porque eu paguei duas vezes a mesma conta. Alegaram que não acharam o meu pagamento, que foi feito através de um app do banco que mantinha convênio com essa loja, com essa operadora. Operadora. Que foi feito através, havia convênio desse banco com a operadora, já disse isso, mas só repetir. Mandei duas vezes cópia do comprovante, quitado, e não foi reconhecido. Então, o Wilson quer saber o que ele faz, doutor Santino. O Wilson se incomodou, claro, pagou duas vezes, cancelou, etc. E pediu a devolução de ter pago uma fatura duas vezes. E ele teve a gentileza, essa operadora, inclusive a gente conhece. Aliás, as operadoras de telefonia falham muitas vezes no controle e na relação com o cliente, exatamente, que é o principal, né, aliado do negócio é o cliente, é o consumidor. Deixa muito a desejar, né? Exatamente. Então, o Wilson teve a gentileza de mandar o comprovante do mesmo pagamento que foi feito através do banco. E assim mesmo não devolveram. Wilson, eu vou te dar um caminho, anota meu e-mail aí, que eu vou fazer uma mediação, acho que a gente vai ter sucesso. aasantini, tudo junto, @terra.com.br. Me manda teu e-mail com teu dado completo do titular desse telefone com CPF, que eu vou fazer a mediação. A última instância, e o Wilson tem que buscar, é entrar no juizado especial, acionar essa operadora, que não encontrou o pagamento em segunda vez, e exigir, olha que importante, exigir a devolução em dobro e atualizada. Atualizada. A dona Débora, a próxima pergunta é da dona Débora, que mora aqui em Porto Alegre. Autorizei minha mãe a comprar um ventilador para mim, com meu cartão de crédito, num grande magazine aqui de Porto Alegre. Ela foi mal atendida e cancelou a compra. Comprei outro ventilador em outra loja da mesma rede. A fatura veio com o valor do cancelado também. Paguei e falei com a central da loja várias vezes. Já se passaram mais de 2 meses e nada. E a dona Débora quer saber o que ela faz. Bom, dona Débora, eu se fosse mal atendido numa loja, a sua mãe foi muito, digamos assim, educada, né? Ainda voltou numa outra loja da mesma rede. Eu teria arriscado essa loja da minha relação de compras e vendas. Mas, de qualquer forma, é o seguinte, ela cancelou a compra e a loja deveria ter cancelado o procedimento do débito, claro, do crédito, do cartão de crédito, que não o fez, com certeza, pelo relato da Débora. Imediatamente, você comunica à administradora do cartão dizendo que a primeira compra foi cancelada e para ela, para a operadora do cartão, cancelar aquele débito ou crédito. Se já foi descontado e ela já pagou, bom, aí como ela não está tendo êxito nessa relação com essa rede de lojas, ela deve entrar no juizado especial pedindo a devolução em dobro, inclusive dando moral, porque está criando um transtorno para a Débora, que é titular do cartão.
O que, que custa para a loja cancelar? É, ou então é... chegar lá e... Bom, está aqui a reposição do dinheiro. Não, pronto. E aí que eu digo, se eu fosse, se a mãe da Débora tivesse a minha postura, que cada um tem a postura diferente, não teria mais voltado. Daí o problema, não é culpa da mãe da Débora. Claro que não. É um mal... mal postura desse atendente dessa loja, que tem profissionais de alto nível, mas aí falhou gravemente. Cancelou a compra, não cancelou a fatura. Não cancelou a fatura. A dona Suzana mora na cidade de Viamão. Ela diz o seguinte: minha mãe tem um empréstimo e ao procurar o banco para quitar a dívida, foi informado que não teria nenhum desconto, por se tratar de empréstimo consignado. Ela quer saber se é verdade e se tem alguma coisa que ela possa fazer. Não, importante a pergunta da Suzana. Claro, se ela vai antecipar, quitar um débito, seja ele individual, sem ser consignado ou não, tem que fazer os abatimentos de taxas e juros proporcionais ao período que ela está antecipando. Então, não interessa se é um empréstimo direto ao banco ou uma financeira ou através do órgão a qual eu recebo meu salário, meus vencimentos e é consignado. O consignado normalmente tem uma taxa de juros bem menor no mercado, porque tem uma garantia, desconto do nosso salário. Suzana, insiste que eles são obrigados a calcular o abatimento de juros e taxa do período que ela está antecipando. Ela está pagando antecipadamente. Claro. Caso contrário, bom, aí tem que denunciar, Suzana, este banco no Banco Central, porque não estão atendendo um direito que é líquido e certo do consumidor. E aí o Banco Central, tu tem o 0800-979-2345. Faz um registro desse banco, que ele não está dando desconto desse abatimento, e fica lá. Essa contribuição da Suzana, que vai ajudar muito, não só a Suzana, como os outros clientes. A mãe da dona Suzana, se atrasar um ou dois dias o pagamento desse empréstimo, vai pagar um monte de juros. É. Agora ela quer pagar 3 meses adiantado, vamos dizer. Tem que ter abatimento. E daí, como não vai ter abatimento? Claro, tem que ter abatimento, é evidente. Tem que ter. O senhor Reinaldo mora na cidade de Santa Maria. Fiz um consórcio tendo como bem base uma moto. Fui contemplado, mas ao chegar na concessionária, mesmo a bandeira da administradora do consórcio, recebi a informação que a moto deixou de ser fabricada. Existe responsabilidade solidária entre a concessionária de veículos e a administradora do consórcio, já que aquela não possui mais o veículo, pois deixou de ser fabricado? Claro. A responsabilidade solidária, Reinaldo, aí de Santa Maria, é desde do fabricante, distribuidor, lojista e assim por diante, transportador, etc. Então, tem. Agora, é normal, Reinaldo, também, que uma moto ou um carro pode sair de linha. A administradora do consórcio tem que dar a oportunidade ao Reinaldo de um outro bem igual ou superior, pelo valor pago. Então, é responsabilidade solidária, sim. Se não encontrar uma solução, Reinaldo de Santa Maria, faz uma denúncia no PROCON e pode ajuizar uma ação no juizado especial, porque é até 40 salários mínimos, então tá uma moto, em tese, está dentro desse padrão, a não ser que é top de linha. Então, tu pode representar primeiro no PROCON, a Márcia lá do PROCON de Santa Maria é uma excelente executiva, vai atender muito bem e principalmente se tu informar que tu foi orientado pelo programa Consumidor em Pauta, que um dia a Márcia vai estar aqui conosco também. Então, tu tem uma solução, mas é a responsabilidade, sim, de todos. Aliás, eu gostaria de lembrar o seguinte, né, doutor Santini? As pessoas, os prefeitos todos têm que se conscientizar do seguinte, tem que ter PROCON em tudo que é município. Tem que ter PROCON, não custa nada, não vai ser um bem que ele vai fazer para a cidade, vai marcar a administração dele abrindo um PROCON na cidade. Isso são ações que já existem do Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal, do Sistema Estadual de Defesa do Consumidor, como meta
prioritária para o Estado de ampliar o número de PROCON municipais, para dar um amparo para essas pessoas que muitas vezes não têm o PROCON na cidade. Hoje nós temos no máximo 85 PROCONs, 85, 86 em quase 500 municípios. É muito pouco. Doutor Santini, a dona Cláudia aqui de Porto Alegre, ela disse que comprou um produto pela internet, recebeu tudo certo, sem problema nenhum. Alguns dias depois, chegou outro produto igual. Eles mandaram duas vezes, erro na logística deles. E agora querem que eu pague por esse segundo produto. Quem está errado? E ela quer saber se ela deve pagar, doutor. Não, a Cláudia aqui de Porto Alegre, ela fez a compra de uma unidade de um determinado produto. Claro. Veio certinho, conferiu, não assina a nota de recebimento sem conferir se o produto está intacto, inteiro, etc. Isso é importante, Cláudia. Aí, por um erro de logística ou de controle, mandaram um segundo. Ela gentilmente informou e acabou a responsabilidade da Cláudia. Mando eles pegar. O que eu diria para a Cláudia, para ficar com uma prova documental, entra no site ou no e-mail e manda, registra isso aí que veio um segundo e que está à disposição para ser retirado. E claro, dorme tranquilo. Pronto. Não paga, não precisa, etc. Não tem que fazer mais nenhum procedimento. Agora, se eles mandarem três produtos, aí a pessoa vai ter que pagar o três, o terceiro também, o quarto também, o quinto também. E talvez não tenha nem espaço para guardar, não sei que tipo de produto é. Compra uma vez, registra, informa, registra e guarda o comprovante como documento. Se deixar lá, é seu. Se ficar lá, é amostra grátis. Doutor Sanzinho, tem uma pergunta que chegou para o telefone aqui do Genivaldo, que mora em Viamão. Ele está com um processo contra uma seguradora e na segunda-feira que vem está marcada uma audiência. E o Genivaldo quer saber o seguinte: se eles não forem, eles que eu acho, julgo que seja a seguradora, seus representantes. O Genivaldo quer saber o que acontece. Não, se a Genivaldo não aí de Viamão, se você foi intimado pelo juiz titular do processo ou auxiliar, a assessoria do juiz, para comparecer, tem que comparecer. Ele pode justificar por um motivo estritamente justificável, como doença, uma viagem, etc. Aí transfere a audiência. Agora, não comparecendo, Genivaldo, a decisão vai ser a reveria, que a gente diz, sem a presença de uma das partes. Então, o que o juiz decidir vale. E aí o prejudicado é aquele que não teve presente. Se a seguradora não comparecer, prejudicado vai ser a seguradora. Sim, e aí se a seguradora não aparecer, bom, vantagem para o Genivaldo, em tese. E o processo continua, pode ter pode ser encerrado ou pode ter uma segunda audiência ou terceira, mas... Doutor Santini, tem uma pergunta aqui que é recorrente, mas eu vou fazê-la porque uma pessoa nos mandou. É um anônimo, ele diz que a empresa que fornece água para a minha cidade, ele mora no interior, cobra pelo aviso de emissão de conta vencida. É uma cobrança legal? Em tese, nosso consumidor anônimo, em tese sim, porque é a segunda via da fatura que talvez ele perdeu, etc., e não deu talvez condições de mandar por e-mail, né, ou por WhatsApp. Aí sim, aí tem custo. Isso tem uma norma da Gergs, no caso da Corsã, não sei se o caso é a Corsã, que a segunda via, quando é solicitada, aprovada inclusive pelo Conselho Superior da Gergs, que a Corsã tem base legal para cobrar. A primeira não. A emissão do primeiro boleto não. E a segunda, se for via e-mail, etc., não tem que cobrar. Então, nosso consumidor anônimo aí, em tese, está certa essa fornecedora de água aí na cidade onde mora o nosso consumidor. Tem uma pergunta aqui que chegou para o telefone do Luiz, que mora na cidade de Cachoeirinha. Olha que interessante, doutor Santini. O Luiz está com IPTU atrasado. E disseram que vão bloquear a aposentadoria dele se ele não pagar. Ele quer saber se isso está certo. Luiz, em tese, bloquear não tem. Ele não autorizou para ele entrar na aposentadoria dele, que Luiz. Não, primeiro tu tem que fazer um esforço. Olha o que acontece com a IPTU. Todos nós que temos alguma propriedade, nós temos responsabilidade. Eu tenho uma tese que a gente é dono de um imóvel, paga o ITBI,
que é o imposto de transmissão, é, e depois todos os anos tem que pagar um IPTU para o governo, ou estadual, ou municipal, ou, enfim. Eu acho isso injusto, mas em tese é o que predomina. Então, Luiz, negocia, não deixa atrasar, parcela, etc, etc. Agora, se você não pagar, transforma-se em dívida ativa junto ao município. Tá, aí tu vai ser inserido como devedor ao município. E aí sim, aí eles podem fazer a cobrança primeiro administrativa, continuar com a cobrança administrativa e depois judicial. E aí você pode perder alguns bens, né? Se tem uma só moradia, hoje a justiça protege, não pode tirar a única moradia para pagar a dívida. Mas em tese, tu vai ter grandes complicações no futuro. Agora, entrar na aposentadoria e bloquear o pagamento da aposentadoria, nunca vi essa história. Doutor Santini, como nós estamos quase no final do programa, vou lhe fazer a pergunta do senhor Arnaldo, aqui de Porto Alegre. Comprei um televisor e paguei pela garantia estendida. O aparelho estragou antes do vencimento da garantia. Tenho direito a exigir um televisor novo? Em tese, olha aqui, Arnaldo, ele venceu o seguinte, apresentou problema no quinto mês. Ele tinha mais um mês de garantia. Bom, aí encerra, cancela, fica nos 5 meses. Está 30 dias no conserto, ele ainda vai ter o 6º mês. Bom, o problema é o seguinte, passou 30 dias o prazo máximo para resolver o problema e não foi entregue o aparelho em perfeito funcionamento, chegou no 31º, aí sim, o Arnaldo pode exigir devolução do dinheiro, substituição do bem ou pegar um abatimento e ficar com o bem que tem problema. Normalmente, essa última ninguém aceita. Então, em tese, Arnaldo, deixa passar 31 dias. Entra com uma ação de devolução do dinheiro atualizado, junto ao fornecedor. Se ele não quiser, representa no Poder Judiciário, tanto o fabricante quanto o fornecedor, que é o lojista. Doutor Santino, ainda temos mais um tempinho aqui. Claro. Eu vou aproveitar, vou lhe fazer uma pergunta que chegou para o telefone agora. É o João Santos, que mora aqui no bairro Cavalhada. Ele quer saber, essa também é recorrente aqui, a gente sempre responde, claro. A gente sempre atende os nossos telespectadores. O João Santos quer saber como ficou a questão das taxas nos boletos. João, não pode cobrar nenhum custo para a emissão e remessa do boleto para o domicílio do consumidor. Seja como taxa, qualquer outro nome, custo, a atualização de cadastro, etc., mensal, não pode. Isso é uma situação pacificada pelo Tribunal Superior do Tribunal de Justiça. Então, isso é um custo do fornecedor. Se está cobrando, volta lá, tenta negociar para eles excluírem e devolver o que foi cobrado e denuncia no PROCON, se é de Porto Alegre, PROCON de Porto Alegre. Se não, e aí aproveita para fazer uma denúncia também no Ministério Público. Claro. Porque se este fornecedor está cobrando uma taxa de boleto, por emissão do boleto, ele está fazendo para o João e a comunidade como um todo. Então, tem que denunciar também no Ministério Público. E daí ele cobra R$ 2 de cada um? Não, representa R$ 2 numa clientela de 40 milhões, como nós temos aí algum fornecedor. R$ 2. São 80 milhões. Para quem paga mês. Não significa coisa que nada. Eu vou pagar R$ 2. O fornecedor não é inteligente, ele está criando um conflito de graça para perder cliente. Isso ele embute no serviço e continua todo mundo em harmonia. Doutor Santini, tive um prazer muito grande em conversar com o senhor aqui mais uma vez. Veio prestar esses esclarecimentos tão importantes a todos nós que somos consumidores aqui no Brasil, no Rio Grande do Sul, Porto Alegre, todo o interior do Estado. Muito obrigado, doutor Santini. Sempre a vale. Sempre. Vamos esperar... Vai para Canela fim de semana? Não? Hã? Vai para Canela fim de semana? Bom, quarta-feira vou fugir do calor. Lembrando a vocês que nesta terça-feira eu estarei de volta aqui. Às 18h30 eu vou conversar com o doutor Paulo Dias e com o doutor Diego Paim sobre direito do trabalho. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.